Fala galera, aqui quem fala, Vagabs manos, com mais um vídeo de Fortnite. E Guerizada, daqui a pouco vai ser liberado os desafios da décima semana dessa temporada, então nesse vídeo eu vou dar algumas dicas para vocês. E se você quiser me ajudar também, eu realmente ia ficar muito agradecido se você colocasse o meu nick BKS Vagabs na opção Apoia o Criador da Loja, mas é claro, não é só se você quiser mesmo. Enfim, o primeiro desafio é para você eliminar os jogadores utilizando espingarda, rifle de assalto e também. Submetralhadora, um desafio é né, muito de boas. O segundo, para você vasculhar baús em diferentes partidas, em sete partidas diferentes. Um desafio é né, super fácil. Para você eliminar jogadores ou capangas utilizando uma arma lendária ou uma arma de chefão, ou seja, você utilizar armas lendárias ou armas míticas, tá ligado? É muito mais fácil você fazer o desafio com as armas lendárias e no modo equipe tumulto, né? Se torna muito mais fácil também, já que você encontra as armas com muito mais facilidade, para você curar colegas de equipe com a bazuca de bandagem. 200 de vida no total. Então é só você utilizar esse item, né? Que você completa o desafio sem mistério nenhum. Para você dançar em menos de 10 segundos. Após nocautear um capanga. Fazer isso 3 vezes. Você encontra os capangas nas bases Espectro, também nas bases sombras. Em vários locais do mapa, né? Basicamente. E quando você nocautear um capanga, basta você dançar logo depois disso. Que você completa o desafio, né? Fazendo isso três vezes. Para você vasculhar diferentes chaves inglesas douradas. 5 no total. Que no caso você encontra exatamente nesse locais do mapa, e eu vou mostrar o local exato de cada uma delas agora aqui no vídeo olhem só, uma chave inglesa, você pode encontrar lá em cima do farol, né, o farol todo mundo sabe, no norte do mapa você encontra a chave inglesa lá no topo dele como dá pra ver no vídeo, lá em Chaminé muscantes você também pode encontrar outra chave inglesa, ela fica entre aquelas duas paradas de ar bem grande, tá ligado exatamente nesse local, onde eu estou mostrando para vocês no vídeo, não muito longe dali, em Doca Desleixada exatamente em cima da primeira letra D da palavra Desleixada Vai ter um mini esgoto, vou dizer assim E você encontra a chave inglesa exatamente Nesse local, onde eu estou mostrando no vídeo Lá no sul do mapa, perto da cidade Da cordilheira, você vai encontrar O homem feito de cano, e exatamente Na mão esquerda desse homem, como dá pra ver no vídeo Você encontra outra chave inglesa dourada E a última chave que eu encontrei no mapa Fica bem na frente da plataforma Ali na frente você vai encontrar algumas construções De madeira, e exatamente no centro Desse local, onde eu estou mostrando no vídeo Você encontra essa chave inglesa aí, beleza? Então é só você visitar esses cinco locais do mapa que você encontra chaves inglesas e completa o desafio, né? Muito de boas. Outro desafio é para você capturar três peixes enquanto você está andando em um helicóptero. Tipo assim, eu não tenho certeza se é possível fazer o desafio no modo solo, e se for possível, é muito mais difícil do que fazer no modo duplas ou no modo esquadrão. Então, uma dica, né, para você fazer o desafio é você fazer no modo duplas ou no modo esquadrão, o seu amigo, né, pilota o helicóptero e você pesca os peixes, né? Muito mais fácil. Lembrando que no modo equipe tumulto não é possível, já que não tem Helicópteros para você causar dano a jogadores ou capangas no iate e também na agência na mesma partida. Então eu recomendo que você caia primeiro lá no iate, já que fica muito mais longe né do centro do mapa, e depois você vai lá na agência. Outro desafio para você visitar a agência, o Espantalho e também os túmulos gordurosos na mesma partida, que no caso são esses três locais que eu estou marcando no mapa para vocês. A agência, né, todo mundo sabe né que fica no centro do mapa. O Espantalho, o famoso Homem de Feno, fica lá na Fazenda Frenética, exatamente. Nesse local onde eu estou mostrando no vídeo, e os túmulos gordurosos você encontra lá no bosque choroso, mais ou menos perto da alameda arborizada, onde tem a cabeça do tomatão do hamburgão, exatamente nesse local onde eu estou mostrando para vocês no vídeo também, ok? E o último desafio dessa semana é para você causar 100 de dano a capangas enquanto você está disfarçado. Então é só você se disfarçar nas cabines telefônicas e causar dano nos capangas sem mistério nenhum. Um desafio não é muito fácil de ser completado também. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo e de alguma forma te ajudou. Deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito mesmo. E se você quiser me ajudar na loja, eu ia ficar muito grato com a sua ajuda também, OK? Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, e eu fui.